Olá meninas, olá meninos, olá internet, tudo bem com vocês? Tudo belezinha? Tudo joinha? Espero que sim! E aí, sumi, né? Voltei. O último vídeo que eu fiz neste canal foi contando sobre meu novo propósito, e que eu iria criar um novo canal e um Instagram de comida. E eu não fiz mais nada para esse canal, pro outro eu fiz bem pouco, e o que alavancou mesmo foi o Instagram de comida. O que que aconteceu? É isso que eu vim conversar com vocês hoje. Não aconteceu muita coisa. Eu achei que eu tinha encontrado meu propósito e eu ainda estou trabalhando nesse propósito. Se realmente é isso que é o meu propósito, se não é, então eu ainda estou nessa fase. O que que está acontecendo? Olha quem chegou aqui. Eu ainda estou nessa fase. O que que está acontecendo na minha vida? O que que eu quero para minha vida pós-formada? E o que eu gosto mesmo é isso aqui, ó. Tô conversando com vocês, tô aqui batendo um papo. Gina, tô conversando com vocês, tô aqui batendo um papo tranquilo, passando coisas que eu. Tá difícil? Passando pra vocês coisas que aconteceram comigo. Passando pra vocês coisas que aconteceram comigo, mostrando, levando o rabo de gato na cara. E é isso, e eu quero voltar a fazer isso mais vezes, porque eu tô retomando uma fase muito boa, ser a pessoa que eu era antes de toda a crise de depressão e ansiedade e síndrome do pânico que eu tive, e isso tá me fazendo muito feliz. Então, assim, foi isso que aconteceu nesses últimos meses, depois eu falei, foi em fevereiro, eu acredito. Aí eu tô mais ativa também na minha igreja, na pastoral da comunicação, tô fazendo entrevistas como jornalista, inclusive pra. Em vídeo, eu tô muito empolgada. Coloquei óculos, não, estou usando óculos, como vocês podem ver. E é isso, eu tô muito feliz e eu quero voltar a conversar assim com vocês, tipo, eu e vocês, o que que tá acontecendo na minha vida, o que que. Como eu tô melhor, como que eu mudei, essas coisas. E eu só vim dar um oi pra falar que, oi, tá tudo bem, tô melhor, tô melhorando muito e isso tá me deixando muito feliz. E é isso, os links para os canais vão estar aqui na descrição do vídeo. Então tem outro canal que é de moda, beleza? E tem o Instagram de comida, que esse tá bombando. Esse eu tô postando várias vezes, porque, né? E é isso. Muito obrigada por ter acompanhado esse vídeo, que é um vídeo super rapidinho, só explicação. Até o próximo. Dois beijos.